E as inscrições do segundo prêmio Estilo Design Decor estão a todo vapor. Brunetti Fracaroli também fala dessa importância que é participar do prêmio. Além dos nossos jurados, os nossos queridos parceiros, vamos ouvir qual a importância disso. Eu acho muito importante ter uma premiação, principalmente de pessoas jovens, de jovens arquitetos, porque às vezes eles não têm opção e não têm oportunidade, que aliás eu estou vendo a Olga Creu ali, que a Olga deu para todo mundo que mora fora de São Paulo, para divulgar nas revistas, para mostrar seu trabalho. Então participar de um prêmio, tudo com estilo, arrasa, do qual eu fui júri, fiquei em Campos do Jordão, numa pousada maravilhosa, foram todos queridos. E porque você pode mostrar seu trabalho quando dentro das casas, interior é muito difícil se você não tiver a mídia perto. Eu, Cris Ferraz, vou fazer parte do júri do prêmio Estilo Design e Decor. Arquitetos, decoradores, designs, participem. Eu estou esperando o projeto de vocês. Oi, arquitetos e decoradores. Eu estou aqui para falar um pouco sobre o prêmio Estilo Design e Decor, que acontece de novo este ano, na segunda edição. Eu fui jurada o ano passado, tive a honra de ser jurada o ano passado e gostaria que esse ano tivesse uma participação muito maior de vocês. A nossa região é muito fértil em projetos de arquitetura e design de interiores, com trabalhos belíssimos e muito bem executados. Então ter a oportunidade de participar de um prêmio como Estilo Design Decor é a chance de mostrar para o mundo esse talento que é tão característico dos nossos profissionais. É um prêmio relevante, que já nasceu consagrado e que dá a oportunidade do arquiteto de ter seu trabalho divulgado. Eu gostaria de ter muitas inscrições neste ano, que eu gostaria de julgar muito mais ambientes do que a gente teve na edição passada. A importância de participar de prêmios é fundamental para vocês profissionais. O prêmio que nós fizemos e que estamos divulgando agora é justamente para isso, descobrir novos talentos, para pôr vocês no mundo da editoração e do mercado nacional de decoração. Arquitetos, design de interiores, façam já sua inscrição no Prêmio Estilo Design Decor. Participe, é fundamental para nós conhecermos o seu trabalho. As inscrições vão até 15 de julho. Eu espero ver o seu projeto lá. Arquiteto, decorador, design de interiores, entre nesse clima de casa cor e envie o seu projeto. Tem muitos temas hoje, esse ano, dois temas novos, que é o corporativo e comercial. Participe! As inscrições vão até 15 de julho.